Ô Dalvino, esse pau me parece que só tem esse aqui, né? Só. Aqui por perto não tem outro, né? Então pode ficar à vontade aí, eu vou fazer uma filmagem aqui. A gente morava na fazenda, o cinema foi estranho. Quando o cinema, que a gente foi ficando mais velho, como diz assim, também o cinema foi desaparecendo. Eu sou uma pessoa que não tem conhecimento com filme de cinema, não. Porque aí já foi chegando televisão, outras coisas. Você sabe que hoje o filme, cinema, é esquecido pela sociedade, né? É poucas pessoas que tiram tempo para ir assistir filme. Eu vi alguma filmagem de pessoas que filmou, me contou, nem conhecia a cama. E aí eu fui procurando, descobri um rapaz que tinha uma bem simples, tomei emprestado dele. Aí ela deu defeito e eu fiquei por uns tempos procurando para ver se eu conseguia comprar. Comecei justamente sem poder comprar, tomando emprestado. E aí eu firmava e balançava muito, eu pelejava para ver se conseguia, parar não parava, porque a máquina é maneira. Aquilo balançava, mas eu achei que já estava bom demais, já tinha saído na imagem, né? Estava bom demais. Porque você sabe que a gente, a mão assim, balança demais, né? E mais que eu sou de uma família que eu sou um dos dedos, treme muito, né? Já estava quase que eu ia firmar uma pessoa, saía dois, né? Que balançava tanta. Mas eu fui tentando ver se melhorava, né? Eu pensava que já estava bom. Eu mesmo achava que já estava bom. Mas aí as outras pessoas iam falar para mim, você está tremendo muito. Está ruim desse jeito, você está tremendo. Procurava corrigir, mas não tinha como, porque qualquer uma tremorinha balançava muito, né? Mas aí eu fui procurando a... E até hoje está assim, muitas vezes dá defeito mesmo, não tem como, né? Não é prefeito, porque a gente não tem os apreparos, né? Que o tripé, por exemplo, para colocar a máquina, né? Para ficar... Então não tem como. É treme mesmo, não tem jeito. Mesmo eu não tenho, nunca tive curso nenhum, né? E a gente... Mas eu tenho achado que já... Para mim, eu acho que está bom, né? E às vezes as pessoas me encomendam o DVD, né? E já falei, não, tá ficando bom. E eu tô ficando entusiasmado de saber que quem vai divulgar é o povo, não é eu, né? Porque sempre é um casamento, assim, né? Sistema de fazer o doce, como é que é? Ah, uns 10 dias. 10 dias. É. Tem também um requeijão, né? Tem. O requeijão depende da lenha, que é pra cozinhar mais. É, o requeijão é pra isso tá rachando a lenha. É, aí tá rachando a lenha pra fazer o requeijão. Aí vai pro fogo, tem que coar. E depende muito do fogo, né? Não, pouco fogo do requeijão. Se for muito fogo, não presta. Aquela quantia de lenha ali já é o suficiente. É. Tá bom. É, antes de eu ter uma cama, eu já tinha um gravadorzinho. O gravadorzinho é de tamanho pequeno. É, ele é
pequenininho, mas tem um som bem alto, né? O que que eu faço? A hora que eu for captar a imagem, eu pego ele aqui no bolso e já aperto na tecla dele o som, né? Ele, é assim que é o sistema. Aí, a hora que passou aquela imagem, se eu quiser trocar o som, eu tenho a maneira de trocar o som, eu passo para frente, eu volto, né? Aí é conforme o que eu estiver gravando, firmando, é que eu vou passando a música, e ele no bolso. Se eu for firmar, por exemplo, a fazenda, eu vou passar do Menino da Porteira, é baseado naquilo que eu estou firmando, eu vou passando a música, né? Dá de atrapalhar, muito alta, né? Capita muito, fica muito barulhento, né? Mas isso tudo foi, eu fui pensando assim que dava certo. Igual, por exemplo, eu vou no mato, um lugar firmado no mato, eu levo o canto do passarinho. Eu tenho todos os cantos de passarinho.